Muito boa noite, meus amigos. Tudo bem com vocês? Quinta-feira no ar, começando mais um Corujão, pontualmente às 22 horas. O Corujão, que é a sua live de toda quinta-feira, que traz convidados especiais falando sobre esse maravilhoso mundo do vinho. Agora, aquele momentinho de transição, a gente vai colocar o fone de ouvido para a gente começar a nossa conversa. Enquanto isso, o pessoal vai chegando. Hoje a conversa é muito especial. Pronto. Todo mundo me escutando bem? Boa noite, pessoal da BRZ. Gil entrou aí, o Bruxo já passou por aqui. Daniel, do Vinho de Corte, todo mundo aí escutando bem? Dá aquele joinha pra gente ver se o som tá legal. Bom, como de costume, toda quinta-feira, abertura do Corujão, a gente coloca uma música da seleção arroba Wine Songs. E hoje, a música escolhida foi Bob Marley, com a música Three Little Birds, que faz parte da nossa playlist, que você pode conferir lá no Spotify. E essa música, ela foi selecionada, ela não tem o vinho na letra, mas no início, quando a gente começou o arroba Wine Songs, eu só mudava o título da letra. Então, o Three Little Birds virou Three Little Wines. E essa música tem tudo a ver com o nosso convidado, né? Então, foi uma homenagem que eu coloquei para ele aqui, o Eduardo Gastaldo, da Bodega Ruiz Gastaldo, que já está aqui aguardando para entrar. Então, foi uma homenagem do Three Little Birds para ele. Depois a gente vai explicar essa história, que vocês vão fazer a conexão do porquê dessa música. Recadinho, rapidinho, estamos voltando à normalidade, os eventos, alguns eventos pontuais já estão sendo realizados. Semana que vem eu vou realizar um Happy Wine em parceria com o Arricomel, um restaurante peruano aqui de Campinas. Então, quem é aqui da cidade, quem é da região, está convidado. No Stories aqui do Enólogo, você tem lá o flyerzinho falando sobre esse Happy Wine. O que é legal, vou estar colocando três rótulos de vinhos nacionais e a chefe Mel vai estar preparando uns petiscos peruanos incríveis. A gente vai fazer uma harmonização e você vai poder saborear tudo isso à vontade. Isso mesmo, meu amigo. Vinho e petiscos à vontade, das 18h45 até as 21 horas. Então, convoque os amigos. Quarta-feira que vem, dia 21 de outubro, nós estaremos esperando vocês lá, ok? Qualquer dúvida, entre em contato que a gente dá as maiores informações. E, claro, a gente vai estar respeitando toda a questão de distanciamento, higienização. Os eventos estão voltando, mas estão voltando dentro das novas normas, né? Então a gente tem que respeitar e aos poucos a gente vai retomando as nossas atividades, né? Porque quem mexe com um evento sabe o quanto foi difícil esse ano. A gente é o último da lista, né, para voltar. Então a gente está penando e agora está surgindo umas brechas que a gente está conseguindo fazer alguns jantares, algumas degustações pontuais. Então isso é bem legal. Então fica aqui o meu convite para vocês. E outro recadinho rapidinho: acessem no YouTube o canal do Brasil na Taça. Todos os vídeos do Corujão que falam sobre os vinhos nacionais, eu estou colocando no canal do Brasil na Taça. E também tem um pouco sobre a nossa viagem, que a gente fez recentemente lá para o Sul, algumas entrevistas especiais. Ontem eu coloquei no ar a conversa com a Andrea Milan, que é da Espumantes Amitié, falando sobre o novo projeto dos Vinhos Tranquilos. E também a Andrea, ela é diretora da ABS Rio Grande do Sul. Então ela falou um pouco sobre o trabalho da ABS Rio Grande do Sul durante esse período de quarentena, que foi um trabalho bem legal. Disponibilizaram vários conteúdos gratuitos para o pessoal realmente estar antenado com tudo que está acontecendo no mundo do vinho brasileiro. Muito bem, recadinhos dados. Vamos chamar aqui o Eduardo para a gente começar a nossa conversa, que hoje nós vamos falar de um tema muito legal: vinícolas urbanas, um conceito que tem pelo mundo todo. E você pode encontrar aqui em Porto Alegre, né? Aqui no Brasil a gente já está com
com a vinícola urbana também, que é muito legal. Muito bem, encontrado. Vamos chamar ele aqui para entrar para a conversa. Eita. Vamos lá de novo. Vamos encontrar ele aqui na lista. Eduardo, você está assistindo a gente aí? Entra, solicita participar da conversa, por gentileza. Para poder estar te colocando aqui, porque eu estou te vendo, mas não estou conseguindo incluir você na conversa. Aguardar um pouquinho aqui enquanto o Eduardo sinaliza para a gente. Então, como eu estava falando, a questão dos eventos, a gente está retomando aos poucos. Então, a gente pede a contribuição, né, colaboração de quem tiver na cidade, já tiver a vontade para poder estar participando dos eventos, que colabore e de estar indo realmente, ou de estar divulgando para os seus conhecidos, porque é legal, né, a gente ter essa retomada, ter a aceitação do público, o pessoal sentir realmente uma coisa bem confiante, né? Vamos lá, mandei a solicitação aqui para o Eduardo. Eu tive uma experiência muito, muito interessante, foi realmente assim, uma experiência surpreendente. Recentemente, que a gente foi para Porto Alegre, eu com a minha amiga a sommelier Ana Paula Pereira, nós fomos, descemos em Porto Alegre, ela falou, ó, tem uma vinícola urbana para a gente visitar. E eu falei, ah, legal, pô, vamos ver, né, que bacana. E rodamos por Porto Alegre, vai entrando, passa centro, né, chegamos num bairro muito charmoso, um bairro bem arborizado, e aí, a hora que a gente entrou, que a gente conheceu o Eduardo, foi algo simplesmente maravilhoso, uma conversa muito boa que a gente vai estar passando aqui para vocês. Já encontramos ele aqui. Pronto. Salve, Olá, Eduardo, boa tudo noite. bem? Tudo Tudo bem? jóia aí? Eu Tudo vou pedir jóia, para que você, alegria. Eduardo, só virar seu celular de pé se for possível, porque a sua imagem está meio. Agora ficou de ponta cabeça. Dá mais um 180 aí. Aê! Que eu tô junto com o fone para equilibrar aqui, acho que foi, né? Ah, foi, tranquilo, agora tá beleza. Beleza, Maravilha, beleza. Eduardo, muito boa noite, obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu estava começando a contar para o pessoal aqui da minha visita, né, aí à Bodega Ruiz Gastaldo, que foi uma surpresa assim, muito agradável, não só pelo conceito, né, de uma vinícola enraizada no meio de Porto Alegre, né, no meio de uma grande metrópole, que quando você fala de vinícola, a primeira coisa que você espera é ver aquelas paisagens de vinhedos longos, né? A perder de vista, tudo aquele clima rural, mas não, está ali urbano, um ônibus passando, enfim, mas muito surpreendente isso, positivamente, e os vinhos e o seu atendimento, algo assim, e a sua história, algo realmente encantador, e que eu falei, não, nós precisamos marcar um corujão para a gente conversar e passar isso para o pessoal também, para o pessoal conhecer esse conceito, e ter uma, saber que, né, um conceito que é tão comum nos grandes centros do mundo, né? Quando a gente fala grandes centros, Nova York, Paris,
e outras, Madrid, enfim, outras grandes metrópoles, é tão comum, né? E aqui no Brasil a gente já tem esse conceito e você vem fazendo isso com louvor, assim, com um esplêndido de qualidade dos vinhos que você tem apresentado para a gente. Boa noite, muito obrigado, viu, Eduardo? Boa noite, Emerson. Muito obrigado pelo convite. Prazer enorme estar falando contigo aqui. Quero agradecer também o pessoal que está participando conosco. Já estava cheio de expectativa aí para chegar às 10 horas para a gente poder bater esse papo gostoso aí, né? Realmente o tema vinícola urbana tem ganhado corpo ao longo dos anos. É algo que se iniciou principalmente início dos anos 2000, tá? Então, grandes metrópoles, como tu já citou, e não só resumido a América do Norte e Europa, mas se vai para a Austrália, em Sydney, tu vai encontrar mais de uma vinícola urbana. Então, é uma realidade, né? Claro que, como tu bem falaste, o conceito normal de vinícola é no campo, paisagens, né? Mas a maioria das pessoas hoje vive em grandes metrópoles, em grandes centros, e querem ter a oportunidade de poder visitar uma vinícola, conhecer a produção, degustar vinhos, sem precisar viajar, sem precisar fazer todo um cronograma, reservar hotel, hospedagem, enfim, né, alimentação. Não, está pertinho de casa, pega um aplicativo, um táxi, faz um bate-volta. Ah, com certeza, e é muito, muito gostoso, realmente vale a pena para quem estiver programando uma viagem para o sul, consulte, porque não são todos, a bodega não está aberta para todas as experiências, mas dá uma falada com o Eduardo lá, vê o que dá para ser feito, porque realmente vale a pena conhecer se vocês tiverem oportunidade. Agora, Eduardo, vamos voltar um pouco no tempo, aliás, vamos voltar bastante no tempo, porque essa história já vinha desde a década de 20, se eu não me engano, com o seu bisavô, não é isso? Isso mesmo, isso mesmo. Meu bisavô se chamava, né, Januário Greco. Ele veio do sul da Itália, da cidade de Castello Abate. Veio aqui para fazer América e graças a Deus ele prosperou e ele, como todo italiano, apaixonado por vinho, chegou a comercializar vinho, mas na casa dele, numa rua importante aqui de Porto Alegre, chamada Avenida Independência, próximo ao Colégio Rosário, colégio que eu estudei, na residência dele, tinha um pátio na parte de trás, onde ele tinha um parreiral, né? Claro, uvas de mesa, nas quais ele, né, tinha plantação e vinificava para o consumo próprio e dos amigos, né? Então, realmente é algo que está no sangue, né? Mas que não foi a inspiração, né? Ah, mas também vale lembrar que o seu bisavô também teve um papel importante ali para a cidade, né? Porque ele veio, comercializava banhas, né? De um cara meio que fez uma certa fama aqui no Brasil, né? E trouxe umas inovações aí para a cidade também, né? É verdade. Ele já na Itália, ele era amigo de infância do Conde Matarazzo, que fez uma história linda no Brasil e principalmente aí em São Paulo, né? Então eles vieram juntos no mesmo navio. Matarazzo parou em São Paulo e ele desceu para cá. E meu bisavô representou Matarazzo por longos anos, né? Então, nas apresentações aqui na bodega, eu conto um pouquinho mais sobre a história desse meu bisavô. Ele trouxe o primeiro carro para Porto Alegre, um Dijon Bouton, ano 1906. Tem toda uma curiosidade, que foi um carro montado por um presidiário, que era o único que já tinha visto um carro aqui na cidade e que teve que pedir uma. Ah, tá aí a foto! Eis a foto. Tá aí, né? Então, meu bisavô, ele tá à frente e à direita. Precisou pedir liberação pro prefeito, né,
para poder liberar esse presidiário para poder ensinar o pessoal a dirigir, porque ninguém sabia dirigir, né? E também fez o primeiro cinema aqui da cidade, Teatro Apolo, né? Entre outras, o pioneirismo dele foi importante, né? E essa paixão pelo vinho, ele era muito chegado ao clarete, né? Era o estilo de vinho preferido dele, né? Isso é o que contam os tios. Legal, bom demais. Mas na verdade, essa paixão que seria de família, né, que normalmente quando a gente pega as histórias das vinícolas, né, vem justamente disso, né? Veio, chegou imigrante, fez a vida e foi formando a família dentro do mundo do vinho, que não foi o caso. Existia a paixão pelo vinho, mas a sua entrada no mundo do vinho, onde você começou a se interessar mais pelo mundo do vinho, foi realmente por influência do seu sogro. É isso mesmo. Né? Então, quando eu comecei a namorar a minha esposa, no início do ano 2000, comecei a me relacionar, comecei a frequentar a casa dela. E o Rodrigo, meu sogro, ao me receber, me disse, né, que na casa dele o costume era tomar vinho, né? E ele foi quem me introduziu realmente ao mundo dos vinhos, me ensinou a apreciar, ver a diferença entre os vinhos e aquilo lá que realmente me instigou, né? Foi o catalisador, né? Que fez com que realmente eu começasse a ir atrás e buscar conhecimento. Então, a partir dali, comecei a degustar mais e ir atrás de informação e ali começou, na verdade, ali foi algo embrionário, né, que começou dentro de mim, né, o sonho, né, de um dia poder produzir o próprio vinho, né. E que vale destacar que a sua formação é engenharia, né? Só que você se tornou um vinhateiro, um enólogo autodidata, podemos dizer assim, indo atrás, buscando conhecimento, conversando com pessoas, né? Foi uma dedicação realmente e conciliando, né? Não deixando de lado a sua profissão de engenheiro, mas Sim. conciliando também com a questão das uvas e do vinho. Eu sou um curioso, né, por natureza, né? Eu gosto de entender como são feitas as coisas, como funcionam. E foi assim no vinho, né? Então, alguns anos passaram, né? A gente acabou casando no ano de 2006 e logo vieram os filhos. E então, quando pensei em estudar enologia, já para mim era complicado parar tudo aqui para ir a Bento estudar. E eu dou assim graças a Deus que eu pude me aproximar de algumas pessoas que se dispuseram a me ajudar, alguns enólogos, alguns vinhateiros, alguns sommeliers que foram de fundamental importância, né? Que não adianta, né? Claro, o livro, a internet, se tem muita informação, mas tu poder trazer isso para a prática, tu tem que ir atrás, né? Tem que entender. E essas pessoas realmente, a quem eu tenho uma gratidão enorme, foram realmente fundamentais em todo o processo. A decisão, Emerson, né, pela vinícola foi no ano de 2016. Tá, então a vinícola é muito recente, e na verdade, quando a gente fez a primeira vinificação, foi na safra 2017, um Cabernet Sauvignon, de Bento Gonçalves. Na verdade, a ideia era fazer um bom vinho, né? Fazer um vinho que a gente pudesse tomar nas festas de família, nos eventos com os amigos, nas confrarias, né? E essa foi a proposta. Na verdade, vinícola era um sonho muito distante, né? E eu estava mais preocupado em fazer um bom vinho, né? Então foi assim que começou a história da bodega O Riz Gastaldo, né? Mas, assim, vamos pensar que seria, pela que seria a lógica, né? Seria aquela coisa de você, ah, vou ver uma vinícola, de repente, onde eu possa vinificar lá,
e usar a estrutura do pessoal. Veio, na verdade, não só o pensamento de fazer um bom vinho, mas de trazer um conceito no, assim, novo em termos, porque se a gente for pegar essa questão da vinícola urbana, já temos algumas atuando dentro de cidades, né, dentro de centros, como a própria Aurora, que está em Bento Gonçalves. Se a gente pegar em Garibaldi, você vai ter ali a Peter Longo, a própria cooperativa Garibaldi, que já está no meio da cidade envolvida, mas não num grande centro, né? E de uma forma tão artesanal e de uma forma tão única, assim, que transforma realmente seu produto numa obra de arte de uma qualidade excepcional, e vai contra alguns princípios, né? Quando você fala de vinificação, de puta, vai trazer a uva para o centro, como é que é esse transporte? E foi realmente uma ideia inovadora, ousada, né? E podemos até dizer de uma certa loucura, mas que deu um resultado excepcional, né, o Eduardo? Emerson, assim, depois eu gostaria de entrar mais a fundo na questão do conceito de vinícola urbana, né? Por que mais do que uma vinícola na cidade, né? Depois a gente pode entrar nisso, mas no que se refere à nossa história aqui, a gente fez com os recursos que nós tínhamos na época, né? Realmente, eu não tinha como parar minha vida aqui para ir para um outro lugar vinificar, né? Realmente, eu tenho alguns. Já tinha, né, e tenho compromissos que realmente não me permitiam isso. Então, a única opção, né, era fazer o vinho aqui em casa, tá? E o melhor lugar era na garagem, né? Como tu pudeste ver quando viestes aqui com a Ana, né? Então, a ideia foi isso, foi dentro da realidade de vida, na ocasião, poder produzir o vinho. E na época, eu não tinha ainda os cuidados de uma vinícola, né? Em tudo, no que se refere à estrutura, na própria manipulação do vinho, o registro junto ao Ministério da Agricultura era sonho também. Então, a primeira vinificação foi realmente uma aventura grande, foi. Eu não tinha a desengaçadeira, então não tinha como esmagar essa uva. Então eu combinei com o produtor que eu iria subir a serra com um tanque no qual ia fermentar o vinho e na caçamba da caminhonete, né? Então foi uma loucura. Então eu acordei bem cedo num dia de verão aqui no Rio Grande do Sul e fui até Bento, onde a gente, né, colhemos as uvas. Tá aí a foto. A gente colheu as uvas e o próprio produtor esmagou as uvas e bombeou, como a gente está vendo aí, para o tanque, né, que estava dentro da caçamba da caminhonete. Então, foi uma aventura e tanto, porque a uva já iniciou o processo de fermentação, aí já era umas 8h30 da manhã. Então, aqui faz muito calor no verão, então eu precisava descer rápido para Porto Alegre para não ter o problema de muita temperatura, né, ambiente. Então foi realmente uma façanha essa primeira vinificação. Ah, que demais. Vamos entrar então nessa questão do conceito da vinícola urbana, e aí a gente já começa a falar um pouco sobre a produção do primeiro vinho. Tá, legal. Na verdade, aqui no Brasil se chama vinícola urbana porque foi feita uma tradução literal, né, de Urban Winery. Conceito esse muito difundido nos Estados Unidos, né? Então, claro, se a gente vai pegar apenas a palavra vinícola na cidade. E claro, daí vai pegar vários exemplos, que todas as vinícolas estão em cidades, né? Mas algumas e algumas pequenas cidades que, quando foram construídas, até estavam em regiões afastadas, mas que a cidade começou a crescer em volta e elas estão ali. Então, realmente são vinícolas dentro de uma cidade, né? Mas se a gente começa a buscar essas referências nos Estados Unidos, Europa, então vai a Paris, Londres, são vinícolas que estão afastadas
bastante afastadas dos vinhedos, tá? E isso hoje é possível muito, muito fortemente em função do transporte frigorífico, da tecnologia de cuidados, né? Então é possível trazer uvas de outras cidades, de outros países, de outros continentes para vinificar aqui, com controle total de temperatura, tá? Então, tem vinícolas na Europa que vinificam uvas de outros países, tá? Tem vinícolas nos Estados Unidos que fazem isso, tá? Buscam uva na França para vinificar lá, tá? Então, a questão é essa, tá dentro da metrópole, né? Mais que uma cidade, dentro de uma metrópole, né? Onde a pessoa possa pegar um ônibus, um metrô. Tem algumas vinícolas em Londres que estão próximo ao metrô. Né? Tu tá no, no, na tua casa, no teu hotel, tu pega o metrô, vai até a estação mais próxima e desce e vai até a vinícola. Aqui em Porto Alegre, por exemplo, a gente está muito próximo a um dos principais shoppings da cidade, nós estamos apenas 5 quadras. Então dá para vir caminhando, né? Vai de ônibus, vai de carro, vai, enfim, de aplicativo. Pode vir para cá caminhando, dá para vir de ônibus. A gente tem uma parada de ônibus muito próxima à bodega. Então é isso, é o conceito de estar inserido dentro da cidade, dentro da metrópole, tá? Não necessitando ter o vinhedo próprio. Então, com toda a tecnologia que existe hoje, isso é possível. Um século atrás isso era impossível, né? Porque no próprio transporte das uvas, a grandes distâncias, ia prejudicar muito, né? E claro, a gente mostrou ali a primeira vinificação, né, Emerson, que foi na caçamba da caminhonete. Toda a fermentação alcoólica aconteceu na caçamba da caminhonete. Hoje é diferente, né? Hoje a gente busca as uvas nos nossos parceiros. É, literalmente, né? Foi mergulhando na caçamba, né? Então, isso aí foi uma aventura e tanto. Hoje é diferente, né? A gente estruturou a bodega e também a gente tem parceiros de transporte que buscam essas uvas e as uvas chegam aqui em Porto Alegre em excelente estado, em excelente qualidade, tá? Então, as uvas têm chegado aqui abaixo de 10 graus Celsius, tá? Então, a gente consegue com que toda a cadeia, né, seja com cuidado, né? Porque o segredo é a uva, né, Emerson? O segredo de um bom vinho é a uva. Então tem que cuidar bem dela. Isso vai dar diferença na taça. Cuidado esse que você tem de estar acompanhando, né, a uva no vinhedo. Você vai a campo, você acompanha o desenvolvimento da uva, você vê em que ponto ela está. E tem uma característica, né, você acaba colhendo ela um pouquinho antes, né, para poder também ter, não ter interferência de estar, de repente, uma uva super, super, já pronta, né? Você acaba pegando um pouquinho Exato. antes, né? Isso é o estilo de vinificação, né? Nós nos identificamos muito com a vinificação clássica, a vinificação europeia, onde buscam vinhos não tão alcoólicos, né? Então, claro, o álcool é importante, mas ele precisa do equilíbrio com acidez, com taninos. Então, a gente tem um cuidado com relação ao ponto da colheita para que realmente essa uva venha primeiro com sanidade e também com características que principalmente nos tintos vão indicar longevidade, uma boa evolução na garrafa. Maravilha. Bom, chegou a uva, chegou, né, já o mosto para vocês ali, começou a fermentar. Elaboraram o primeiro vinho. Como é que foi? E esse vinho chegou num momento muito especial da sua vida, né, também. E aí a gente entra e já faz essa junção da música que eu coloquei em homenagem a você na abertura, por conta dos seus três filhos, né? Então, Three Little Birds. Seus Muito três legal. passarinhos aí que foram inspiração e são inspiração para vocês, né? Tanto para você como para Camila, sua esposa. E o João Pedro, que chegou, né? Foi o primeiro e nasceu junto com o vinho, praticamente, né? Então, eu comentei, né, que a primeira vinificação foi na safra de 2017.
Então, no verão de 2017, nós estávamos grávidos do terceiro filho. E então, como o vinho foi sendo produzido, foi sendo gerado, né, esse Cabernet Sauvignon, o João Pedro também foi sendo gerado. O João Pedro nasceu na metade do ano, né, e um pouquinho depois nós engarrafamos esse Cabernet Sauvignon, que te deu o nome de João Pedro em homenagem ao nosso terceiro filho. Então tá aqui, eu deixei. Não sei se vocês conseguem enxergar aí. Sim, tranquilo. Tá aqui nosso primeiro. Os primeiros vinhos da bodega, né? Aqui é onde tudo começou. E aí teve um caso interessante, né? Que você ficou pronto e falou assim: bom, agora eu preciso levar a prova, né? Apresentar esses vinhos para ver o que o pessoal acha. E você teve uma opinião muito importante de um sommelier Isso. daí da cidade, né? Então, assim, a vinícola começou. Então, claro, ficou pronto o primeiro vinho, e claro, os amigos, os parentes já estavam sabendo que eu estava produzindo. E então, eu prometi: ó, quando ficar pronto, eu vou dar uma garrafa para vocês. E foi isso que eu fiz. Então, presenteei a turma, e muitos gostaram e disseram: pô, Eduardo, quero mais. Eu disse: não, segunda garrafa eu vou vender. Então, assim começou a vinícola, e o pessoal começou a gostar, a pedir mais. E disseram: pô, Eduardo, por que que tu não pede uma avaliação num profissional para a gente ver o que que vão achar e tal? E foi isso que eu fiz. Alguns amigos me indicaram um sommelier aqui de Porto Alegre, um amigão que é o Ronaldo, que tem uma experiência linda com vinhos. Ele trabalhou em restaurantes importantes aqui da cidade, também em lojas. E tem uma experiência importante, né, de anos e degustando bons vinhos, né? Então, levei o João Pedro, o Cabernet Sauvignon, para ele avaliar, e ele gostou bastante e deu a dica para eu aumentar a garagem, né? Ele tinha achado interessante, porque para um vinho qualquer qualidade tinha sido feito numa garagem. Disse: Eduardo, aumenta a garagem. Foi isso que a gente fez. Eu como pessoa, assim, eu gosto de fazer as coisas direitinho. Então, eu tinha uma preocupação grande de não ter o meu estabelecimento regularizado, e eu comecei a ter propostas de algumas lojas, alguns restaurantes aqui da cidade para estar comercializando nosso vinho. E o começo de todo negócio é duro, porque tu investe muito dinheiro, tu investe tempo, suor, e o retorno é lento, é gradual. Então, quando chega uma proposta de um restaurante, de uma loja, que, ó, vou te comprar algumas caixas, e ter que dizer não, porque não é legal fazer, né? Para mim foi difícil, mas eu decidi trabalhar, decidi adequar o meu espaço conforme a regulamentação vigente do Ministério da Agricultura. Então, a gente adequou todo o espaço, toda a estrutura, todo o ferramental, todos os processos, né, para ter realmente uma vinícola, uma indústria, né, pequenininha, né, minúscula, né, de poucos metros quadrados, mas regularizada. Então, hoje, nós podemos vender para estabelecimentos. Nós temos vendido, né, aqui na cidade e para outros estados também. Então, pode ser encontrado nossos vinhos, já estão disponíveis aí, em diferentes localidades, né? E inclusive, quem tiver interesse, pelo site, a gente vai estar apresentando os vinhos aqui. Alguns já ainda estão disponíveis, outros não, porque é uma produção limitada. Então, vocês podem acessar o site da Bodega Ruiz Gastaldo, e lá tem a apresentação dos vinhos. E você tendo interesse em comprar, você clica e vai abrir, para você fazer um pedido, via WhatsApp. Então, legal que você já entre em contato direto com eles. E aí, fala a sua localidade, tudo, daí ele faz todo o processo para encaminhar para vocês. E já vou adiantar que vale a pena, é uma experiência incrível,
A gente vai falar. Eu já tô com um aqui na taça que eu tô assim, já fiquei deslumbrado aí e agora eu tô aqui encantado realmente, porque é um vinho sensacional. Então, É, agora é. eu sei que vinho tu tá tomando. E o legal é que quando tu estivesse aqui, Emerson, esse vinho ainda não estava com o rótulo pronto, né? E eu não sei se eu cheguei a te Eu vou mostrar com... mostrar só para deixar o pessoal um pouco com inveja, ó, com dedicatórias, ó, dedicatórias. Já tá meio sumidinho aqui porque o transporte foi difícil, viu, Eduardo? Mas tá assinado aqui, ó, Eduardo, Que 2319, legal. Porto Alegre. Essa vai ficar guardada com carinho. Bom, falando desse Legal. vinho, é um Sauvignon Blanc, é o último lançamento, né, Eduardo? Fala um pouquinho dele. Então, essa safra 2020 é uma safra muito interessante. A gente, graças a Deus, vem tendo safras excelentes. Safra 2018 também foi uma safra que ficou marcada, né? Mas nós não temos nada a se queixar da safra 2019, foi excelente. Nós somos muito criteriosos com relação aos produtores. Como eu falei, o segredo é a uva, né? Então a gente procura produtores que não estão focados em quantidade, mas sim em qualidade, que cuidam com carinho, né? Do vinhedo e aí que a gente vai buscar, tá? Esse vinho hoje já tá com rótulo. Se chama Luísa. Luísa é nossa filha mais velha. Ela tem 11 anos e foi ela que escreveu esse Luísa. É uma artista. Foram produzidas 380 garrafas. Não, foi uma super produção, né, Emerson? E realmente é um vinho que está bem interessante, ele está muito fresco, ele está muito frutado em nariz e ele tem uma excelente acidez, então ele é provocante em boca, ele pede a segunda taça, ele tem uma. Ele deixa uma boa persistência em boca, então é um vinho muito interessante, com certeza para dias de calor, dias mais quentes. Esse vinho vai muito bem. Sim, e gastronômico também, porque ele Muito. vai acompanhar bem um peixinho, uma comida japonesa, vai pratos que pedem essa acidez um pouco mais presente, ele vai acompanhar muito bem. E como você falou, tem uma estrutura, uma persistência de boca que eu estou aqui falando com você, estou só de lembrar do sabor dele aqui, a boca já começou a salivar e já estou ficando já com vontade de dar um gole. Bom, e já falando em gole, vamos brindar, né? Porque, pô, estamos 40 minutos falando aqui. Dá um brinde a você, um brinde a todos que estão acompanhando a gente aqui, quem acabou de entrar. Saúde, obrigado pela presença de todos, obrigado, Eduardo, pelo convite e por proporcionar essa experiência incrível em taça. Eu que agradeço, né, a receber vocês aqui foi uma experiência muito enriquecedora, né, trocamos bastante informações e é muito legal ver que vocês têm uma realidade aí muito interessante de turismo que vocês estão desenvolvendo, que é lindo, que tem um potencial enorme e com certeza vai decolar. Então foi muito bom estar com vocês, poder conhecer, olhar no olho, né, foi muito bom e para mim uma alegria, uma satisfação grande estar conversando contigo aqui à distância. Maravilha. Bom, como vocês puderam ver, o Eduardo está com tinto em taça, né, Eduardo? Qual que é o seu vinho que você está na taça aí? Esse é um Cabernet Franc, safra 2019, é o Matheus, que é o filho do meio. Dos Campos de Cima da Serra. E esse vinho a gente vinificou na safra 18. Esse é o safra 19 e a safra 20 está no tanque, né? Vai ser engarrafado no próximo ano. Esse vinho é o vinho que eu tenho mais tomado aí no, nos últimos tempos. É um vinho, é um Cabernet. Deixa eu só tomar uma aguinha aqui. É um Cabernet Franc, com menos corpo, com menos estrutura, mas ele tem
mais elegância, ele tem mais frescor, ele tem bastante fruta e também uma bela acidez. Então é um vinho que eu gosto muito de tomar sem pressa, né? Então eu abri antes da live, né? Estou degustando ele aqui, curtindo. Ele vai evoluindo muito bem na taça. Ele é um vinho que a cada nova taça ele está diferente. Ele tem uma boa evolução na taça. E então um vinho que tiver conversando, vai sentindo ele e tem sido muito legal. Eu tenho falado que ele é um Cabernet Franc com cara de Pinot, tá? Então eu tenho avisado a turma que compra com a gente os vinhos, né? Que ele não é para estar esperando dele um vinho com estrutura, né? Mas é essa elegância. Então o pessoal tem gostado bastante, tem dado um bom retorno. E eu tenho apreciado também. Ah, muito bom. Eu experimentei, na verdade, a gente experimentou a linha toda na visita que a gente fez. E foi realmente, são vinhos impressionantes, como o Eduardo falou, elegantes. E vinhos para você degustar com calma. E diria mais, não são simplesmente vinhos, são experiências. Então, se você busca uma experiência na taça, né, a indicação perfeita, você está conhecendo os vinhos da Bodega Ruiz Gastal. Porque realmente a cada taça, a cada vinho, né, a taça, ele vai evoluindo em taça e vai te proporcionando uma experiência sensacional. Então vale realmente muito a pena conhecer. E a gente falou dos três vinhos, os três que levam o nome dos seus filhos, né, Eduardo? Agora, uma coisa muito interessante é que esses vinhos acabam tendo um pouco da personalidade dos seus filhos, né? Quando a gente estava conversando e você falou isso, eu achei muito interessante. E isso já é muito bacana, porque você vê que é a construção de uma história, né? A gente vê normalmente as histórias das vinícolas, como eu falei no começo, é aquela coisa que vem de gerações, evoluindo, evoluindo. Agora a gente está pegando aqui uma história que a gente está na primeira geração. Então a gente está falando assim, que o Eduardo é a primeira geração. Aí a gente vai ter o Matheus, a Luísa e o João Pedro vão ser a segunda geração. Então eles não entendem ainda o que é isso, mas já traduzem para os vinhos um pouco da personalidade, né, daquilo que eles têm como personalidade para os rótulos, né? Isso é muito bacana. Até assim, falando sobre o nome da vinícola, né? Ruiz Gastal, do Ruiz é o sobrenome da família da Camila, Gastal do meu, então a Camila e as crianças são Ruiz Gastaldo, né? E o pessoal pega no meu pé que eu demoro para dar nome para os vinhos, né? Porque eu gosto de entender o vinho, né? Para ver qual vai ser a expressão dele, né? Antes de dar um nome. E já comento para vocês que o próximo vinho a ser engarrafado é o Pinot. O Pinot Noir 2020, que está bem interessante. E ainda não tem nome, né? A gente começou já a pensar o rótulo dele, mas sem nome. E é um Pinot que chama atenção, porque não é um Pinot óbvio. É um Pinot com bastante complexidade, um vinho mais austero, um vinho com mais. Um Pinot com estrutura. Então, estou deixando. Eu quero entender melhor ele aí para poder depois dar o nome. Mas é isso. Pois não. Ou é sinal que vai vir um quarto filho por aí, hein? Sabe que filho é uma alegria, a gente gosta demais. Mas agora é a vez dos sobrinhos, né? Então, minhas irmãs e meus cunhados, né? Estão tendo os filhinhos aí. Quando nasce, já ligam para cá e pede aí: ó, e aí, Eduardo, quando é que vai sair o vinho, né? Da Nicole, do Gabriel, que são os que ainda não têm vinhos, né? Então já estão me cutucando. Tá certo, não, brincadeira, lógico que tem. Depois a gente vai falar dos outros que são os nomes dos sobrinhos, né? Que levam também essa homenagem. Porque senão, coitado do Eduardo e da Camila, né? Para cada vinho ter um nome de um filho, pelo amor de Deus, né? É Aí verdade. haja coisa.
E que como é que. Pode falar. Sabe que pela Camila, a gente teria mais uns cinco filhos, viu? Ó. É bom. Uma filha realmente é uma coisa, uma bênção demais. E vocês estão num lugar muito especial ali, onde vocês estão, é uma casa muito aconchegante. Você vê que é um. Lógico, a gente só teve acesso ali à parte da garagem, mas você sente muito uma energia positiva quando você chega ali na bodega. Realmente é um clima muito bom, que acho que é isso, é esse amor de família, e é isso que move. E acho que deve ser um fator de grande inspiração para você acordar todo dia e falar assim: vamos lá, que o dia é longo, né? Porque são várias Verdade. coisas, né? É verdade. E Emerson, tu falaste que as crianças ainda não têm noção. Cara, não tem noção exata do que é um negócio, uma vinícola. Mas se tu perguntar para a Luísa e para o Matheus como é que se faz vinho, eles vão te contar, né? Desde a chegada da uva e todas as etapas, né? Eles participam junto até a criação dos rótulos, né? Então, são meus parceirões, né? E claro, o Joãozinho ainda é muito pequeno, mas muito atento. Ah, com certeza, deve estar só de olho, né? Agora você falou, né? Você não pega a uva de um único local, você roda realmente. Hoje você está pegando Campos de Cima, Vale dos Vinhedos e Serra do Sudeste, é isso, né? As Perfeito. localidades. Perfeito. E aí você está sempre circulando ali, acompanhando esses seus parceiros produtores para ver como está sendo a safra, né? Essa semana mesmo, acho que foi na terça-feira, não, na quarta-feira, não, foi terça-feira, desculpa. Agora estou meio perdido aí no, nos dias, mas essa semana eu estive em Caxias e pude também já dar uma olhada. E é fundamental, né, tá acompanhando, vendo e para já ir pensando, né, e se planejando aí para a safra 21. E como é que você está vendo essa safra 21? Você está sendo positivo por enquanto? Ela está evoluindo bem? Houve um período aí de um frio excessivo, fora de época aí no começo, que acabou acho que prejudicando o pessoal, né? Como é que você viu isso aí? Agora no mês de setembro, né, já não me lembro exatamente o dia, fez frio, né, e que a gente chama de geada tardia, né, então isso afetou algumas regiões, né. A gente ainda não sabe exatamente o impacto disso. Claro que sempre prejudica, né, mas a gente já está acompanhando e eu acredito que nos próximas semanas a gente vai saber exatamente como tão indo os vinhedos, né? Mas tá indo bem, a expectativa é boa, né? Se Deus quiser, vai sair mais uma grande safra. Ah, tomara, a gente está na torcida para que realmente cada ano, né, essas safras sejam bem positivas, para a gente sempre ter produtos assim que caiam na mídia, né? Eu acho que uma das coisas que ajudaram muito esse ano, não sei se você acabou percebendo isso, mas essa questão da safra 2020 ter sido uma safra fenomenal, eu acho que ela contribuiu muito, né, além, lógico, da questão mercado, Covid, que foi tudo uma série de fatores que contribuíram para esse aumento do consumo do vinho brasileiro, mas eu acredito que essa questão da safra foi um fator também importante para chegar a informação no público e o público começar a falar: opa, pera lá, que é esse negócio de safra que aconteceu? Que é a mesma coisa do espumante, quer dizer, no meu ponto de vista, né? Por que o espumante brasileiro hoje tem tanta aceitação do público brasileiro? Você não gosta disso, porque foi ganhando prêmio, ganhando prêmio, ganhando prêmio, ganhando prêmio lá fora, e o pessoal fala assim: opa, pera lá, foi caindo na mídia, e o pessoal: opa, pera lá, o que é que está acontecendo? E aí acaba caindo no gosto do público. Então acho que é importante isso, né? Essas safras, esses fatores que contribuem para esse aumento do mercado. Para você, esse período foi um período positivo em termos de vendas também? Você sentiu um aumento significativo? Como que foi? Lembrando que, lógico, a sua produção ela é limitada, é uma produção pequena, mas houve uma procura maior daquilo que você esperava ou não? Então, pegando essa questão das safras, né? Com certeza, o grande público, né?
chama a atenção da turma isso, né? Então, e vai caindo algumas barreiras, né? Então, com certeza, isso ajuda. Mas são vários fatores que têm cooperado para isso, assim, a própria indústria, né? E daí falando dos grandes, as grandes vinícolas, né? Melhoraram muito nas últimas 2 décadas, né? E têm apresentado bons vinhos, né? Então, a gente vê são vários os vários elos da cadeia tem acontecido para chegar no que nós estamos vendo hoje. E, na verdade, está só começando, né? O Brasil realmente tem muito potencial, né? O Brasil tem entendido, né, a sua própria identidade, né? Saiu da sombra da Argentina, do Chile, e tem buscado ser Brasil, né? Então, explorando diferentes terroirs. Então, a gente vê vinhos sendo produzidos em diferentes estados, não mais só limitado ao sul do Brasil, o que é lindo. Então, a gente tem a ganhar, né? Nós vemos vários pequenos projetos de pequenas vinícolas, de pequenas produções. Então, são vinhos autorais, né? E tem coisas excelentes sendo apresentadas, né? Em diferentes localidades. Então, o potencial no Brasil é enorme, tá? Com relação à bodega, tá? Como a gente procura produtores de excelente qualidade, que buscam não produção de quantidade, mas de qualidade, que tem um acompanhamento muito próximo, que conhece o vinhedo, o clima e tão preparado para isso, o efeito safra não é tão influente como para quem faz visando quantidade, né? Então, no nosso caso, né, tu vê, a safra 2019 não foi considerada uma safra importante, e a gente está feliz da vida, né, com os resultados que nós obtivemos aqui, né? Então, não é mérito nosso, é mérito principalmente, né, da qualidade da uva que chegou aqui e como foi conduzido, né? Mas é isso, assim, a gente tem aproveitado as diferenças das safras para conduzir os vinhos, né? E daí tem várias formas, deixando mais tempo à fermentação, à temperatura de fermentação, enfim, a gente pode conduzir de diferentes maneiras, buscando um resultado diferente, né? Então, comentei para ti que o Cabernet Franc fez safra 18, 19 e 20 do mesmo vinhedo, e o mesmo vinhateiro, né, conduzindo eles. E são 3 vinhos completamente diferentes, né? Isso é lindo, isso é maravilhoso no vinho, né? Essas diferentes expressões. Então, a gente tem curtido justamente essas variações entre safras. Claro que uma safra que, de uma forma geral, se apresentou melhor para todo mundo, acaba sendo bom para todo mundo, né? Mas a gente acaba sofrendo menos esse efeito safra. Entendi. Ah, maravilha. E com relação às vendas, né? Nesse momento, que realmente esse ano foi um ano que ninguém planejou, né? E a gente, graças a Deus, a gente teve bons resultados, boas vendas. A gente tem clientes que são clientes desde do vinho João Pedro, que tem nos acompanhado até aqui, que são fundamentais, né? Eles têm trazido a bodega até aqui, e podemos conhecer novos clientes, e assim tem sido. O que diminuiu para nós foram as visitas à bodega, em função da pandemia. Por um bom período, a gente ficou fechado para visitações, e recentemente retomamos, tá? A gente tem recebido grupos pequenos. A gente é bem cautelosos com relação aos cuidados, né, de segurança e higiene, né, para propiciar aos clientes um momento de prazer, de descontração, sem estar expondo a saúde de ninguém, né? É, perfeito. E realmente é uma coisa que faz uma diferencial, porque a gente tem que se preocupar, né? Não só com quem você está recebendo, mas também com os que estão ao seu lado, né? Então a gente tem que preservar isso, é uma forma que a gente, infelizmente, a gente tem que conviver com isso, não tem como. Mas é uma visita que vale muito a pena. Tendo a oportunidade, façam,
agendem direitinho e não deixem de comer o pão de cebola também, que é formidável. Um pão de cebola formidável, que é, não é a receita da família, é um produto que eles compram de fora, mas é incrível. E como harmoniza com tudo, com a experiência dos vinhos, com a experiência do atendimento, com a experiência do ambiente. Olha, coisa de louco, viu? Vale a pena, não deixem de conhecer e se esquecer, fala pão de cebola. Sabe, Emerson, que a gente aprecia muito pães e queijos e fora das degustações, nos cafés da manhã de finais de semana, a gente costuma comer e apreciar junto, assim, né? E realmente a gente tem tido uma satisfação muito grande, tem recebido clientes, amigos, não só aqui de Porto Alegre, da região metropolitana, que moram aqui, né? Mas tem recebido bastante gente de fora, né? Foi o caso de vocês e gente de todos os estados mesmo e pessoal que vem para visitar ou o Vale dos Vinhedos, né? Ou a região da Campanha, pessoal que vem dedicado a vinho, alguns outros pessoal que vem a negócios para cá tem agendado conosco e tem sido realmente momentos especiais. Agora, pegando um pouco desse gancho, Eduardo, antes da gente continuar falando sobre os vinhos, bom, pelo nosso tempo, nós temos 2 minutos para acabar o primeiro bloco. Como eu te falei, o Instagram ultimamente não tem cortado as lives, o tempo tem enrolado tranquilo. Se eu ver que apareceu a contagemzinha aqui, a gente dá um break e volta no a gente faz um segundo bloco. Mas falando um pouco sobre essa questão do recebimento dos turistas e tudo mais, vocês criaram um ambiente muito agradável, né, do pessoal. E inclusive toda vez que chega lá tem um carro antigo, né, em exposição, que complementa essa questão do urbano, né? Acho que dá um que a mais ali que ficou muito charmoso realmente. A gente busca realmente fazer legal a foto. Tá? Esse é um Ford T, ano 1923. Esse carro é do meu sogro, né? E ele é membro honorário da bodega, ele ajuda demais e é um importante cliente. Então, como a gente sempre apresenta a história da família, começando lá para o meu bisavô, que foi o primeiro carro da cidade, e eu conto toda a história, até para o pessoal entrar no clima, né, e se integrar, né? Sempre tem um carro antigo aqui para o pessoal tá vendo, e claro, o pessoal costuma tirar fotos, e é uma brincadeira gostosa. E quando a gente fala do clima, é isso, né? Pessoal sempre muita vontade. Aí, lógico, já num grupo um pouco maior, a foto antes dessa questão da quarentena, mas o pessoal fica muito à vontade. Vocês conseguem deixar as pessoas realmente como se estivesse em casa, assim, aquela conversa de amigos que há muito tempo você conhece. Porque você chegar, 5 minutos de conversa com o Eduardo, você fala, putz, eu conheço ele há 15 anos já, assim, tão agradável que ele é, tão receptivo que ele é, tão à vontade que ele te deixa para você realmente ter uma experiência incrível. Então, realmente, e essas experiências que vale a pena, e é como eu falei um pouco tempo atrás, você não vai simplesmente atrás do vinho, mas sim de uma experiência diferenciada. Quais são hoje os encontros que vocês estão fazendo? A degustação normal ou estão recebendo confrarias, com grupos reduzidos, como que tá? Hoje a gente tem recebido grupos de 4 a 8 pessoas, tá? Quer sejam conhecidos ou não, né? Então, normalmente a gente acaba fechando para grupos que se conhecem, tá? Quando o pessoal não consegue formar um grupo
de mínimo de 4 pessoas, deixa um nome conosco e a gente tenta formar um grupo, acha uma data, né, para estar recebendo a turma aqui. Nós chegamos a fazer no ano passado um evento, na verdade, fez mais de um evento chamado Urban Winery Experience, onde, junto com um enólogo, um sommelier e eu, como um produtor, explorávamos todas as etapas do processo, desde o vinhedo, passando por toda a vinificação, até chegando na taça, degustação. E foram eventos sensacionais, o pessoal curtiu demais e ficou uma lista de interessados para a terceira edição desse evento. Só que, em função da pandemia, a gente suspendeu, né? Tomara que as coisas voltem ao normal logo, né? Que a gente possa retomar essas visitas maiores, que realmente são deliciosas, mas por enquanto não está disponível, né? A gente tem seguido os protocolos aqui do nosso estado, como comentei antes, visando a segurança de todos. Mas então, pessoal que quer visitar, né, entra em contato conosco, quer seja uma confraria, né, quer ser um grupo de amigos, ou se não tem um grupo e quer tentar visitar, né, a gente vai fazer de tudo para formar um grupo, para estar recebendo a turma. Maravilha. Então fica a dica. No site bodegaruizgastaldo.com.br você tem todas as informações, é muito bem detalhado, tem as formas de contato, entrem lá e já deixa agendado quando você estiver indo, que realmente vai ser uma experiência incrível. Eduardo, voltando para os vinhos então, vamos falar um pouco sobre, antes de falar dos sobrinhos, vamos falar um pouco sobre o espumante, que a bodega tem um espumante muito interessante. Um Surly, É o Chácara das Chácaras Pedras. da Pedras, uma homenagem ao bairro, né, onde está Isso. localizada a bodega. Fala um pouco sobre esse Surly aí, que realmente é outra coisa esplendorosa. Então, esse espumante, ele tem um vinho base, metade Pinot Noir, metade Chardonnay, Caxias do Sul. As leveduras foram adicionadas em dezembro de 2018, tá? Então esse espumante está com aproximadamente 22 meses de autólise, né? E esse espumante, ele tem tido uma evolução muito interessante na garrafa. Ele tem ele tinha uma acidez muito acentuada, mas não desequilibrada. E então, logo nos primeiros meses, ele tinha muito frescor, muito frescor. Esse frescor, claro, já com 22 meses em contato com as leveduras, ele está menor, mas mesmo assim ele está ali, né? Então, hoje esse espumante, ele tem muita estrutura, muita cremosidade. Eu brinco que dá para tomar de garfo e faca, né? Ele é mastigável, né? Então, é um espumante muito gastronômico. Ele vai muito bem com frutos do mar. Harmoniza muito bem. E ele tem uma característica interessante, que a tampinha dele é a tampinha normal, né, de cerveja, né? Corona, tampinha Corona. Corona. E É porque a gente optou. A nossa ideia, ele foi feito um lote de 500 garrafas, tá? E a nossa intenção era uma parte vender assim com a tampinha, né, mantendo as leveduras, né, o surli, e um segundo lote degorjar, né, poder fornecer sem a presença das leveduras. E só que eu não tive coragem. O espumante está tão interessante, está tão agradável assim, o pessoal tem gostado tanto que não vamos atrapalhar, não, vamos deixar assim, vamos deixar essa evolução, vamos ver como vai estar esse espumante daqui mais 12 meses, 24 meses, né? E tem sido gostosa essa brincadeira. agora, o espumante está fazendo aí também? Não, na verdade, esse espumante a gente fez com um parceiro, mas agora o próximo espumante, a gente tem um Pinot, e daí sim, a nossa ideia é fazer ele 100% aqui. Ah, legal.
Bom, e aí a gente tem então outros dois vinhos, que é o Arthur e a Marina. Isso, eu vou começar Isso. com as damas aqui. Primeiro a Marina. Isso. A Marina é um Cabernet Franc Rosé, né, do Campo Cima da Serra, né, do mesmo vinhedo do Matheus. E também está na terceira edição. É um vinho. Vocês chegaram a degustá-lo, não, Emerson? Sim, né? Ele é muito, muito fresco. Muito frutado, né? Ele tem muita intensidade aromática e ele tá com uma boa estrutura em boca, tá? Ele tem um bom volume de boca, ele deixa essa persistência. O pessoal tem gostado bastante. O interessante é que essa safra 2020, Emerson, ela tá de uma forma geral. Os vinhos estão com uma graduação alcoólica maior, porque teve uma maturação fenólica maior e então não são álcools desequilibrados, não foram uvas que foram deixadas mais tempo com o objetivo de ganhar açúcar. Não. Foi possível ficar mais tempo com essa uva no pé. E então esse rosé, por exemplo, ele está com mais de 14% de álcool. E um pouquinho antes de começar essa live, eu estava conversando com uma cliente nossa, muito querida. E ela me comentou: Eduardo, tá surpreendente esse vinho, quero uma caixa. E quando a gente conversou sobre a questão do álcool, é impressionante porque não parece ter, porque ele está muito equilibrado, né? Está muito bem integrado. Então, essa safra, a terceira safra do Marina, foram feitas 308 garrafas, tá? O Arthur, daí. Aqui foge um pouco a questão da elegância, aqui já tem estrutura e potência, né? O Arthur é feito com uvas Teródego de Encruzilhada do Sul, Serra do Sudeste, safra 2019, né? Que, como eu estava comentando, não é uma safra que ficou com tanta expressão, mas esse vinho tá muito interessante, é um vinho de guarda, é um vinho com muito potencial, ele já tá muito bom, né? Taça com estrutura, aromático, frutas negras com especiarias, uma complexidade bem interessante. A gente fez dois lotes dele, o primeiro lote ficou 6 meses em carvalho francês, segundo lote 12 meses. Então é legal ver essa questão da influência do carvalho sobre o vinho. E esse vinho também, a gente gostou tanto que te fez agora a safra 2020, que está nos tanques ainda. Então é bom que logo, logo vai dar para fazer umas verticais aí bacana, né? As safras, né? Eu Tem. brinquei esses dias, botei no nosso stories da vinícola uma vertical do Rosé, porque é o primeiro que a gente tem três edições, né? Então botei as três garrafas, né, 18, 19 e 20. Eu ainda não fiz a vertical, né? Mas tô louco para fazer. O que acontece? A safra 18 e 19, eles não, do Marina, né, não tá mais disponível à venda. Então, claro, eles sempre deixam uma reserva da família, e até para poder ter essa experiência da vertical, né? Então, eu quero poder fazer isso em breve, né, para ver como tá essa evolução. Então, eu curto muito isso e, se Deus quiser, vamos fazer em breve isso aí. Quem sabe na próxima vinda de vocês, Emerson, vamos fazer. Opa, com certeza, vai ser um prazer. Eduardo, e 2021 aí, como é que tá as perspectivas? Você já falou de tá saindo um novo rótulo, né, de Pinot, mas tem novidades de reestruturação da vinícola? Como que vocês estão vendo aí esse novo ano que tá? Porque a gente já falou assim, né? Outro dia eu tava conversando com o pessoal, falei, puxa vida, a gente já tá esquecendo, né, que já tá acabando o ano, né? O ano parece que Impressionante. não ia ter fim, né? O 2020, mas a gente já está chegando ao fim. Então já tem que começar realmente se programar para 2021, né? Então, como é que está Verdade. esse seu planejamento para 2021? Quais suas expectativas de mercado aí?
Então, a nossa ideia é aos pouquinhos ir aumentando a produção. Então, a gente tem aumentado os volumes desses vinhos que foram apresentados e temos aos pouquinhos vinificado novas castas, tá? Antes de falar da 21, tem uma casta em 2020 que eu não mencionei, que também está muito legal, muito interessante, que é o Taná, tá? Então, a nossa ideia é para a safra 21 está repetindo a maioria desses vinhos aqui e já temos algumas outras castas em vista, tá? Queremos, como a gente é uma vinícola muito nova, nós estamos nos conhecendo, né? E também conhecendo o nosso mercado, né? Então, estamos aprendendo, né? Estamos começando e temos um caminho longo pela frente, passo a passo, né? Então, com relação à vinificação, é isso, aumentar um pouquinho a produção e diversificar, né? Com relação à estrutura, aos pouquinhos a gente tem melhorado o espaço para recepção dos nossos visitantes, dos nossos amigos, dos nossos parceiros. Então, a gente tem previsto algumas obras aí pela frente para estar melhorando a experiência aí da visitação à bodega. Ah, maravilha. E isso que é legal, né? A gente poder acompanhar essa evolução, poder acompanhar esses seus objetivos, e esses seus passos, né? Eu acho que isso é uma coisa que me chama muita atenção, essa intenção de dar os passos muito bem dados, né? Muito cauteloso para fazer uma coisa bem feita e uma coisa que marque, né? Então, eu acho que é uma coisa, é algo que está encravado em você e nesse conceito da bodega Ruiz Gastaldo, que fica muito claro para a gente, essa preocupação de fazer bem feito desde o primeiro. Então, o primeiro passo, vamos dar bem feito. E aí, lógico, um passo ainda meio sem saber qual que seria o rumo, né? Mas vocês foram tomando um caminho que agora não tem mais volta, ou seja, você já montou um time de rótulos aí, que já coloca vocês realmente assim num nível muito bom, mesmo sendo uma vinícola tão pequenininha, mesmo sendo uma vinícola tão nova. Repito, é surpreendente. A gente às vezes vai não tem uma expectativa do que encontrar. Isso que é legal. E aí quando você chega e você é surpreendido, primeiro por ter um receptivo tão bem feito e depois por ter vinhos de qualidade. Então isso demonstra realmente não só o profissionalismo do Eduardo, a dedicação dele, mas demonstra o crescimento do mercado do vinho brasileiro, né? Porque não é uma cadeia, não é só simplesmente Eduardo. O Eduardo ele acompanha todo o processo. Então vai desde o parceiro que está no campo produzindo a uva de qualidade. Porque se não for a uva de qualidade, ele não vai chegar com qualidade na taça. Então essa preocupação já é muito grande. Então isso demonstra que o Brasil hoje ele tem várias frentes de produção, né? Então isso é legal porque a gente já não está limitado a um tipo de produção de vinho, não. A gente tem várias frentes de negócios, porque é uma coisa também que a gente está descobrindo cada vez mais. Métodos de trabalho. Ah, eu quero trabalhar com vinho, como eu posso fazer? Existem vários exemplos, né? A gente já conversou aqui com a Michelle da Helios, que é uma proposta de negociante diferente, mas é uma proposta viável para quem de repente quer entrar no mundo do vinho. O Eduardo é um exemplo, porque essa questão de proporcionar a vinificação, produzir o seu vinho dentro de uma metrópole, às vezes você está longe dos vinhedos, mas como o Eduardo falou, hoje é comum você tendo a preocupação do transporte da uva com uma temperatura adequada que não prejudique a fruta, perfeito. Você vai chegar a ter a sua matéria-prima com qualidade para você fazer o trabalho. Quer dizer, então existem vários meios, a coisa está ficando enraizada e está tomando várias frentes, que isso que é legal. E em diversas regiões. Então, é isso que é legal também frisar, porque a gente tem Sul hoje, lógico, grande produtor, mas se você pega Minas, Brasília está fazendo um trabalho excelente,
Chapada Diamantina, enfim, está tendo vinhos em todos os lugares do Brasil. Agora eu vou lançar uma pergunta para você, Eduardo. Não sei se tem na sua cabeça isso, mas chegar num futuro próximo, você fazer uma junção de uvas de métodos diferentes de produção, tipo uvas de colheita de inverno com uvas de processo normal, já passou isso pela sua cabeça? Eu gosto demais assim de estar inventando, né, e estudando, e olha, tem projeto, tem um monte, né, mas a minha proposta agora é consolidar o que está sendo feito hoje, né, para nos permitir ousar, né, e desbravar. Eu acho o máximo, eu gosto muito. E o vinho, a história do vinho é isso, né? O vinho, você vai ver, desde os primórdios até hoje, as diferentes formas de cultivo, não, primeiro da videira em si, né? Depois da vinificação, é lindo, né? Então, é possível fazer, né? Se tu pega o mesmo vinhedo, as mesmas uvas, né? E dá para produtores diferentes, vão ser vinhos distintos, né? Isso é lindo demais, lindo demais. Então, é importante conhecer, é importante estudar. Eu estou sempre tomando vinhos de diferentes produtores. Como eu falei antes, tem coisas excelentes, vinhos excelentes saindo de diferentes pequenos produtores aqui no Brasil. Pessoal que está começando, pessoal que já está mais tempo, pequenos lotes, pequenas produções, vinhos autorais, classe internacional. E eu estou sempre degustando, procurando o produtor, tentando entender, porque antes de tudo eu sou um apreciador de vinho, né? Como você, Emerson, como o pessoal que está nos assistindo aqui. E então, claro, eu quero poder ter outras experiências, novas experiências. Acho que isso move, né? Ah, com certeza. Eduardo, eu queria agradecer demais, cara, a sua presença, queria agradecer demais sua disponibilidade de estar com a gente aqui. É, eu sei que o Corujão, ele judia um pouco dos convidados, porque é um horário que a gente já está pronto para ir dormir, e quem trabalha com vinho são pessoas que normalmente dormem cedo, acordam cedo, ou seja, e você com três filhos ainda, o ritmo é outro, né? Mas eu queria agradecer demais, cara, e deixar as nossas portas abertas aqui para vocês também, do que vocês precisarem, contar com a gente para auxiliar na divulgação, apresentar, enfim. A gente está realmente de portas abertas para vocês aqui. Emerson, uma alegria estar falando contigo. Eu sabia que essa live ia ser bem legal, né? Tu és uma pessoa muito agradável, né? E desde o nosso primeiro encontro aqui, formou uma amizade bonita, né? Então, tenho aprendido um com o outro, e eu acho que é por aí. Conta também comigo, que eu puder ajudar. As portas da bodega também abertas para ti, né? E espero poder revê-lo em breve, né? Poder tomar algumas novidades que estão vindo aí contigo. Ah, com certeza. Estaremos sempre que der a oportunidade, a gente vai estar por aí, com certeza. Vamos deixar então um brinde, aquele brinde final a todos. Obrigado por terem acompanhado a gente. Eduardo, obrigado por ter ficado aqui com a gente até esse horário. Um abraço para Camila, para toda a sua família. Continuem brilhando assim. E a todos que acompanharam a gente, nosso agradecimento. Semana que vem tem mais. Não percam o Corujão. A sua live das 22 horas. Um grande abraço. Tchau, gente. Um abração, muito obrigado. Uma boa noite a todos. Obrigado aí por estar participando conosco. Boa noite, até mais. Tchau, tchau.